Uma coisa que mais eu detesto. Prog? Não, mas não consigo mais fazer bomba. Será que tem como parar? Será que não tá gravando? Opa, opa, tá gravando, tá gravando. Então, fale as palavras. Fale as palavras pra gente confiar. Dona, fale as palavras pra gente confiar. Eu não tô entendendo mais. Não, as acusações, dona. Nossa, fui nível 4. Quase, minha. Que será que eu ganhei? Quem será que eu ganhei? Ligue lá. Boa. Eu não queria esse personagem. Piu, chegou na cena. Piu, piu.